Olá pessoal, como é que vocês estão no vídeo de hoje? Eu tô aqui fazendo mousse, tá? Branco com calda de manga, tá, gente? Um caldinho de manga aí, um caldinho de manga e gelatina de mocotó. Espero que vocês gostem. Tá, gente? Espero que vocês gostem mesmo, com muito carinho aí. Tá? Esperem um pouquinho, gente. Voltei de novo, que eu fui lá pegar papel. Bom, gente. Uma delícia fica, tá, gente? Deixa eu mostrar para vocês. Aí eu vou colocar assim, tá, gente? Vai ficar uma coisa mais linda que a outra. Aí agora eu vou colocar. Deixa eu lavar aqui a colher. É muito gostoso. Esse mousse eu fiz com maisena, tá, gente? Leite, tá, gente? Caramelo aí, tá, gente? Fiz com mousse, uma mousse de baunilha, tá, gente? Eu espero que vocês gostem aí. Ficou tipo um sorvete maravilhoso. E agora eu vou colocar a calda de manga que eu bati no meu. No meu mini processadorzinho, mini liquidificadorzinho maravilhoso. Olha que lindo que ficou. Não posso colocar muito porque eu tenho já o meu mousse de mocotó, tá? Espero que vocês gostem aí. Deixa eu lavar a colher agora. Pra pôr o meu mousse de mocotó. Meu mousse de mocotó e espero que vocês gostem aí de ver o meu mousse de mocotó. Esse é o meu mousse de mocotó. Tá bom, gente? Olha que delícia. Uma delícia. Muito saboroso. Sobremesa maravilhosa, gostosa. Tá, gente? É isso, olha. E eu fiz duas. Qual dessas vocês gostariam de estar comendo? Tá, gente? Que é a coisa mais linda. Olha que linda. Inclusive, eu tô usando a mesma roupa, é claro, que eu lavei, né? Oh, gente, lavei minha senhora. Não, vai lá você. Eu peguei e lavei, né, gente? Espero que vocês gostem aí do que eu fiz, dessa sobremesa maravilhosa. E eu tô muito chique, maravilhosa. Eu vou tirar foto depois pra mostrar pra vocês. Olha aí que lindo. E é isso. Espero que vocês gostaram aí. Se você já gostou, deixe seu like, se inscreva, comente muito, tá? Se você gostou aí.
Tchim, tchim. Beijo, gente. Tchau. Fique com Deus.